Fala galera, começando mais um IndieBR em 5, seu programa de jogos brasileiros aqui no Drops de Jogos. Meu nome é Pedro Zambarta, sou jornalista e editor-chefe deste programa. Vamos falar de Dongo Adventure, um jogo que saiu em 6 de dezembro de 2018, ganhou algumas premiações, desenvolvido pelo Paulo Ricardo Ribeiro e Paulo Ren, desenvolvedores. É um jogo de plataforma com gráficos 3D, mais visão lateral. Foi lançado no dia 6 de dezembro, sendo desenvolvido pelo Paulo Ricardo e Paulo Henrique, ambos desenvolvedores de Brumado, Bahia. É um jogo extremamente barato que você controla uma ratazana no subterrâneo, encarando diversos inimigos. O jogo custa R$8,69, é extremamente baratinho, single player. Disponível nas interfaces em inglês e português. Ele ganhou as seguintes premiações. Ele foi eleito, ele foi para a seleção oficial do SB Games do Rio de Janeiro de 2019 e esteve presente aí no maior evento acadêmico de jogos do Brasil. Ele ocupa 700 megas de espaço, é um jogo relativamente leve para um computador. Configuração mínima, ele exige 1 GB de RAM, Core 2 Duo, e recomendável é os 2 GB de RAM. Traz aí alguns gráficos que lembram um pouquinho os tradicionais de plataforma. A gente pode lembrar de Donkey Kong Country, de diversos jogos que fazem essa mistura do 3D com os gráficos 2D, num cenário aí todo derrubado, repleto de ratoeiras, repleto de insetos que você tem que encarar ao longo do seu caminho, lembrando muito, como eu disse para vocês, o Donkey Kong Country, que é um clássico do Super Nintendo, muito lembrado pelos desenvolvedores, mostrando mais uma vez a variedade dos jogos brasileiros no quesito temática, porque um jogo com uma ratazana realmente não é algo comum que você vê por aí, mas você vê uma mecânica clássica muito bem desenvolvida nesse estilo de jogo, misturando o 2D e o 3D. Tem outros jogos que fazem isso, mas em menor escala. Esse jogo faz numa escala interessante. Há alguns reviews positivos no Steam. Menos de R$10 você consegue adquirir esse jogo, um preço aí de um lanchinho, feito por 2 desenvolvedores lá da Bahia. Importante falar sobre os jogos nordestinos, que têm feito um papel muito importante no nosso cenário e que continuam muito relevantes. O cenário do Nordeste, ele tem um fomento muito interessante através das universidades, e ele também tem as empresas e os desenvolvedores fazendo muitas iniciativas importantes nesse período da cena brasileira de games. Estão gostando dessa série de vídeos? A gente tem uma campanha de crowdfunding no padrim.com.br/dropsjogos. Doações a partir de R$3 já ajudam o nosso trabalho aqui na série de vídeos e também nas atualizações do site. Se você não puder ajudar financeiramente, não tem problema nenhum. Curte o vídeo, compartilha no WhatsApp, no Twitter, no Facebook, nas suas redes sociais e também assina o canal, ativando as notificações. Obrigado pela atenção de todos e até mais, seus bonitinhos.